you gotta listen up, there's not a thing that I can't get from you. Então, meninas, vou mostrar aqui o que eu fiz hoje já. Então, já limpei o quarto, já tá tudo limpinho. Eu já tinha trocado a coxa e o lençol, como vocês já sabem. Aqui eu também já passei um álcool com vinagre, que eu gosto de passar vinagre e álcool. E o chão também limpei com álcool e um cheirinho só. Não passei vinagre hoje no chão, não. Então, meu quarto hoje tá assim. Vai passar o final de semana assim, já tá super limpo. Limpei debaixo da cama, limpei... Tirei o baú, limpei... Olha o Isaac lá fazendo arte. E eu tô tudo suada, gente, que eu tô trabalhando demais hoje. Então vou mostrar o quarto. O quarto do Isaac eu troquei o lençol também. Troquei o tapete. A cortina é a mesma, eu tenho que tirar pra lavar. A roupa eu dobrei, gente, tirei o que não era pra passar e eu já guardei, porque senão você... Tem coisa que eu fiz, eu coloquei, eu separei, pra mim passar só o necessário mesmo, porque tá muito calor pra ficar passando roupa, e eu vou passar só o necessário, meninas. E aqui tá os brinquedinhos do Isaac, organizadinho, aqui tá carregando o celular dele. E agora, meninas, ele tomou água. E agora, gente, eu vou limpar a cozinha, porque tá suja, suja, suja. Vou tirar pó dos armários, vou lavar um pouquinho de louça que tem ali e vou dar uma areada no meu fogão, gente. Vou pôr nato com detergente e vou finalizar com vinagre e só. Daí vocês vão ver que vai ficar super limpo, super brilhando, bem legal, tá? Vou mostrar pra vocês, eu limpando. Então a minha cozinha... Hoje eu vou estar limpando só a minha cozinha mesmo, tá? Ainda falta o banheiro pra me lavar, que depois eu vou lavar, gente. E eu fiz a minha unha. Só que eu tô fazendo tanto serviço que eu acho que não vai durar o final de semana, não. Vou ter que fazer novamente. Então é isso, minhas flores, vem comigo. Agora eu vou tomar um café da tarde, vou comer uma banana com Nescau. E já volto mostrando mais pra vocês, tá? Então, meninas, eu vou passar uma misturinha de detergente com vinagre, tá? I am the
baby, you got a bright future behind you. Treat you better. Bless them when there ain't no stress, and this one is straight for the girl. We don't have to worry about nothing. Cause we got the fire, and we burning one hell of a something. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation. Oh, yeah. And anytime you want it to start, yeah. Gonna wear that dress you like skin tight. Do my hair up real nice. I think I paint my skin to your heart beating. I'm tired of being. Meu fogão está bem sujo. Eu deixei ele bem sujo para me limpar, para vocês verem que eu vou limpar com bicarbonato e vinagre. E vocês vão ver que vai ficar super limpo. Então vamos lá limpar. Olha pra vocês verem. Já tá brilhando. Esses queimadinhos, meninas, não sai, porque até sai. Se eu esfregar com bombril, sai. Mas já ficou super limpinho. Arrumei aqui também. Então é isso, meninas. Meu fogão já tá super limpo. Então, meninas, a minha bancada, a parte seca, eu já limpei, já tá brilhando. Ali tá minhas panelas de comida, que eu acabei de fazer comida. Daí eu vou deixar aqui pra me esquentar mais à tarde, pra mim e pro meu filho, que meu marido levou à tarde comida pra ele, jantar. Então eu já deixo ali preparadinho, tá limpinho. Coloquei essa toalhinha em cima. E agora vamos pra louça lavar essa loucinha, que tem pouca, mas rapidinho eu lavo e deixo secando. Não vou guardar. Vou guardar depois. Então é isso. Bora lá lavar a louça, gente.
feel tight. So maybe this is the perfect time. I'm just trying to get you high. I'm just trying to fade it off this touch. Football team loved more than just the game. So he vowed to be his husband at the altar. I can't pretend, I can't explain why. Vou dar mais uma dica para vocês. Para vocês manter sempre a sua pia brilhando, você passa Que Boa. Depois que você tirar tudo o resíduo dela, você passa Que Boa com a buchinha. Essa buchinha, como ela não risca, você pode passar esse lado dela que não vai riscar. Se você for passar amarela, você passa o lado da esponjinha, que daí você não risca a sua pia e sempre mantém nova, limpinha. E então eu vou passar Que Boa para vocês verem. Esterilizando a sua pia, você ainda deixa ela bem limpa e bem brilhosa. Ela brilha de longe, vocês podem ver. Fica super limpinha. Eu adoro limpar ela com a Que Boa, sempre de vez em quando. Eu também não passo direto. A hora que eu vejo que ela tá ficando meio apagada, meio sem brilho, eu já vou lá e já passo a Que Boa pra ficar brilhosa. Porque eu gosto de ter ela sempre brilhando. Então é isso, meninas. Vai mais uma dica aí pra vocês. Dei a dica do fogão, que é o bicarbonato. E agora a Que Boa pra pia, gente. E são dois ingredientes que são super baratos no mercado. Você encontra em qualquer mercado. E não fica gastando muito, né? Então é isso. Clubs you get in using my name, but I can't move my feet. The more that I know you, the more I want to. Yeah, something inside me says. Slow.
Então, meninas, já terminei a minha limpeza de hoje e vou mostrar um pouco o que eu fiz. Então, eu limpei a sala, troquei o tapete, como vocês estão vendo. Hoje tá o beijinho, mas estava o marrom. E troquei a manta e uma almofada também eu troquei, meninas. Ficou dessa maneira a minha sala. E eu limpei os quadros também. Tirei pó dos quadros, tirei pó do meu painel. E lavei o meu banheiro. Tá uma chuva aqui, meninas. Começou agora à tarde. Coloquei esse tapetinho que a minha mãe me deu, que eu acho que fica super fofo no meu banheiro e combina com o meu, com a minha, meu cestinho que eu optei de dourado no spray. Eu acho que fica bem legal. Então, meu banheiro ficou limpinho assim. A minha cozinha eu também limpei, só ficou louça pra me guardar. E ficou a comida ali, que eu vou esquentar daqui a pouco, que já são quase 7 horas da noite, que eu terminei agora de pouco, meninas. E vou tomar um banho agora. E vou voltar a finalizar esse vídeo pra vocês, tá bom? Olá, pessoal! Voltei pra finalizar o meu vídeo. Então, essa foi minha sexta-feira. Essa foi minha sexta-feira, meia corrida, meninas. Não deu pra me filmar toda a limpeza. Mas o que eu consegui filmar, eu mostrei pra vocês. E dei as dicas, né, da Kiboa, de você colocar ela dentro da pia ali, da cuba da pia. E de você passar. Se você tiver a bucha amarela, gente, não passa o lado verde, senão vai riscar a sua pia. Só que se você tiver azul, aqui não risca, você pode passar do lado normal, que vai ficar super limpo, super certinho. E o fogão também, gente. Eu sempre, de vez em quando, eu limpo com bicarbonato e vinagre junto, que ferve e limpa bem. Só que eu gosto de passar um bombril, porque eu já comecei a passar bombril no meu fogão. Só que daí, gente, você limpa, fica super limpinho. Eu adoro. Então, foi isso o meu vídeo de hoje. Espero que vocês gostem, meninas. E não se esqueçam aí, gente, de se inscrever no meu canal, de dar um like pra me ajudar aí, porque daí o YouTube vê que você gosta dos meus vídeos e sempre vai aparecer pra vocês aí. E também comenta aí, gente, se vocês estão gostando do meu tipo de vídeo. E então é isso. Espero que vocês gostem. Tomei banho já, lavei meu cabelo porque tava um sebo, tava suando e tá chovendo aqui agora, gente, começou a chover. E agora eu vou esquentar um papá pra mim e pro meu filho. Então é isso. Boa noite aí pra vocês. E é só isso. Tchau!